Achou quando ele viu a Angelina Jolie pela primeira vez na vida. Sabe por quê? Porque é muito difícil interagir com gente linda, mesmo quando você é uma pessoa linda. Não é o meu caso, é claro. Mas aí é o caso da Rebeca, porque a Rebeca é linda. E eu nunca sei como interagir com ela. É a segunda vez que a gente encontra na vida. E eu fico pensando, o que o Brad Pitt faria? E aí? Oi! Tudo bom? Tudo ótimo. Tudo bem? Quanto tempo? 30 anos desde que eu nasci, isso aqui foi o máximo que deu pra fazer, eu juro pra você. Besta. Partiu praia? Partiu. Bora chamar um táxi? Não, dá pra ir andando, meu joelho nem vai doer. São 3 praias daqui. Não, dá pra ir. Vamos? Beleza. Nossa, eu tô morrendo de fome. Não deu tempo de comer. Aceita? Tá maluca, comida saudável me faz mal. Just do it. Yeah. Aqui é bom, sabe pra quê? Passar o dia aqui, Ipanema. Ficar aqui, assim. Andar e ficar aqui mesmo. Eu prefiro Leblon. Mas assim, se você quiser ir pra lá, se quiser ficar aqui, a gente fica. Não, vamos pro Leblon. A gente combinou Leblon. Se você, o Manuel Carlos e o Caetano Veloso gostam de atravessar a rua no Leblon, é pro Leblon que a gente vai. Então vamos? Bora. Eu vou fazer o que ela quer? Claro que eu vou fazer o que ela quer. Se eu for um cara legal o dia inteiro, eu consigo talvez um beijo no final do dia. Meu joelho tá me matando. Eu quero morrer. Eu não queria estar aqui. Eu já queria ter beijado e ido pra casa, mas não dá. Não dá. Eu tenho que jogar o jogo. Esse é o jogo. Brad Pitt faria isso. Rodrigo! Oi! Vamos! Tô indo. Mas que nada, tá na minha frente, eu quero passar. Pois o som tá animado. O que eu quero é sambar. Nossa senhora, hein? O quê? Teu maiô, incrível esse maiô, lindo. A cor, eu gostei muito da cor. Obrigada. Sensacional. Bora, doutor, doutora. Tudo certo? Vamos tomar alguma coisa hoje? Como é que vai ser? Eu vou querer uma caipirinha. Eu vou querer só um Gatorade, cara, por favor. Eita, é só isso mesmo, né? Só isso. Vou trazer logo, já tô aí. Valeu. Quer deitar na sombra, não? Não. Praia foi feito pra torrar, né? Não, eu prefiro manter esse meu bronzeado de escritório aqui, que eu acho incrível. Vir pro Rio. E não voltar com bronzeado é a mesma coisa que... Tomar um tiro. Inclusive, eu encomendei um pra agora, 1:30, já deve estar chegando. Você é besta demais, Rodrigo. Vamos lá, minha gente. Chegou aqui, ó. Caipirinha pro doutor. Gatorade aqui pra nossa atleta manter o físico. Não, ao contrário. É o contrário? É o contrário. Oxi.
Pois tá certo, minha gente. Fica à vontade. Valeu, viu? Obrigado. Obrigado, cara. Você tá namorando? Não, dá trabalho demais. Mas você gosta da ideia? Da ideia eu gosto, mas só encontrei um ciumento que reclama do tamanho de short, da saia, que tá chamando a atenção demais. Ai, homem inseguro é um porre. Não entendo o cara ser inseguro, porque pra mim é assim, se a mulher tá com um cara, ela tá com um cara. Se as outras pessoas estão olhando, o problema é as outras pessoas. Não entendo essa insegurança toda. Acho muito fraco o cara ser inseguro. Bora dar um mergulho? Ah, eu vou ficar aqui mesmo. Me fala depois se a água tá gelada. Claro que tá, né? A gente tá indo pra água do mar. É claro que eu tô inseguro. Pô, essa mulher é um espetáculo e eu sou só um gordinho da internet. Qual a chance que eu tenho? Não é que meu caminhãozinho é pequeno pra areia dela. Ela é essa praia inteira e eu sou uma pá. É quase impossível eu conseguir alguma coisa. Eu disse quase. Olina, where you going to? Olina, where you going to? She got a tutor maid, messing with the sheriff, driving in the blue car. She don't need no red light. Olina, where you going to, love? Olina, where you going to? Vai ficar no sol? Tá quente demais, não? A ideia é essa, torrar de um lado e depois do outro. Eu achei que você fosse goiana, mas eu tô vendo que você é um pão na chapa. Caipira, quando vem pro Rio, tem que voltar com cara de rio. Faz sentido. Sabe qual que é o lance? Eu não sei a hora certa de tomar uma atitude. Eu nunca sei. Eu me vejo sendo muito legal antes e depois desse momento. Esse momento são aqueles 3 segundos que o tempo para e você beija. Eu nunca sei esse momento. Quando eu vejo, já passou. Eu preciso achar esse momento hoje. Eu só queria achar esse momento hoje. Brad Pitt achou esse momento. Dormiu bem? Uhum. Quer beber alguma coisa? Quer entrar na água? Tá tudo bem? Rê? Tá tudo bem? Tá tudo bem? Vem cá. A caipira tava boa? Cara, a caipira tava boa, mas tá passando mal. Se você puder trazer uma água de coco, por favor, cara. Eita, só um minutinho, viu, doutor? Volto já. Ele vai comer ela.
Aqui, casal, meu coco tá na mão. Obrigado, cara. Mais alguma coisa? É, vê a conta, por favor. A continha, vamos encerrar? É. Tá, joia. Valeu. Bebe um pouco. Calma, a gente já tá indo embora. Já tomou água de coco, você tá melhor. Tô te levando pra casa, o Uber acabou de chegar. A gente vai... Não, calma aí. Porra, o Uber aqui tá parecendo táxi no Rio de Janeiro? Que merda é essa? Calma, Rê. Vou te levar pra casa. O que o Brad Pitt faria, hein? Senhoras e senhores, uma curiosidade incrível sobre esse curta Divina Goiana. Renata Marra é a Divina Goiana. Ah, por essa vocês não esperavam, né? Ela é a menina real, aconteceu com ela, a gente aqui, meu segundo encontro com a Renata, ela vomitou. Foi, mas o Rodrigo cuidou de mim bem direitinho, foi um fofo, foi um gracinho. Eu sou Brad Pitt e faria a mesma coisa. The punches flew and chairs were smashed in two.